Presidente Maria, orgulhosamente mulher, tenho o prazer de receber hoje aqui as Leoas da Serra. Eu vou conversar com Getúlio, com Bela e a Madu, que é a Maria Eduarda. E vamos saber então como é a história das Leoas. Tudo bem, meninas? Boa tarde, tudo bem? Tudo tranquilo. Para iniciar, né? Eu acho que a gente já começa falando da presidente hoje do clube, que há 5, 6 anos atrás era atleta. Então, a gente... Que é a? Gi Moreno. A Gi Moreno. Todo mundo conhece, eu acho ela aqui. Que hoje é diretora, né? Hoje ela é a presidente do clube. Uhum. Então, tudo começou com algo muito pequeno, mas que se tornou muito grandioso, né? Acho que hoje... A gente tem uma equipe... Começou com o que mesmo, Getúlio, que tu estás dizendo? Um time? É, começou com meninas. De um time só, às 11, 12. Chamada Inter de Lages, né? Isso. Então, depois de 3 anos, Inter de Lages se tornou Leoas da Serra. E hoje é um time a nível nacional que se tornou uma grande potência, né? Então, começaram jogando o Jocol, que é uma competição da cidade, né? Depois partiram para o JASC, estadual, e hoje a gente está disputando vaga para Libertadores, está jogando Copa do Brasil, Taça Brasil. Então tudo foi muito rápido e ao mesmo tempo um processo lento e rápido, né? Então a gente está muito feliz com isso. Uhum. Vamos ver então, Bela. As meninas são todas daqui de Lages com esse time formado hoje? Como é que funciona? Você veio de onde? Eu sou de Natal. Rio Grande do Norte. Rio Grande do Norte. Tá estranhando o calor aqui. É. Isso faz diferença pro seu desempenho, não? Não, eu tô muito, muito feliz por estar aqui. É um sonho meu desde criança estar em um grupo tão grandioso. E espero conquistar os objetivos, fazer parte dessa grande história que esse clube tem. Que bom, dessa linda equipe, né? E como é que te acharam lá? Foi um projeto, Bola 10, que enviou atletas para fazer testes. Aí eu fui uma das escolhidas e vim. Que legal, seja bem-vinda então. Obrigada. E você já sabe os nomes das suas companheiras todas? Algumas, eu tenho a Amandinha e a Diana como referência para mim. A Amandinha que foi premiada como? Tem 4 títulos. Títulos de melhor do mundo e Diana tem 5. 4 títulos de melhor do mundo a Amandinha e a Diana tem 5. 5 títulos. A quinta melhor do mundo. Então, seja bem-vindo então aqui à nossa terra. E além dessa equipe bonita formada e tudo, vocês também têm um projeto social, né? Vou passar para minha amiga Madu. Isso. Ei, Madu, tudo bem? Você é lajana, Madu? Não, eu sou joaquinense. Bate, então de Lajes mesmo, são poucas? São. Mas agora, menos a Getúlio, as outras todas moram em Lajes. Sim, a gente tem a casa de atletas, né? Então, aí vocês moram juntas na casa de atletas? Isso. E fizeram um projeto social? Aham. Bom, nós temos as escolinhas, né? Que agregam meninas de todas as idades, entre 6 a 15, 16 anos. A gente trabalha nas escolas, que é muito importante valorizar o estudo, né? Em primeiro lugar. E a gente conta com meninas... que carregam esse sonho, né? Que se espelham na Amandinha e Diana, que são atletas referências, né? E que a gente quer poder ajudar e agregar, né? Uhum. Para que elas também possam realizar esse sonho. Isso, então o objetivo é esse, fazer com que elas... São quantas meninas mesmo, Madu? Em torno de 400 meninas. 400 meninas entre 6 e 16. Uhum. E daí o objetivo, então, é formá-las para que elas venham jogar futuramente. Exatamente. E essas meninas, quais são os critérios para elas fazerem parte desse grupo? Bom, primeiramente o estudo, como eu já comentei. Tem que estar na escola. Sim, uhum. Isso. E ser apaixonada por futebol, né? Uhum. Não precisa saber jogar. Não, porque... Aprende tudo ali. Exatamente. Não tem... É, geralmente o horário é, tipo, termina as aulas, né? Certo. Da escola, que são nas escolas, né? Tem os polos... Ah, vocês, né? Vão na escola. Isso. Bom, a gente tem o NAPAI, tem... Manfroy. Francisco Manfroy. Isso. Que aí, tipo, geralmente é terminar a aula às 5 horas, é 5 e meia, 6 horas, que é o horário que elas já ficam, né? Pra, certo. Pra elas treinam depois da aula. Isso. Uhum, na própria escola. Uhum, aí são estipulados, tipo, um ou dois horários na dias na semana, no caso. E vocês reúnem 400 meninas Não, nesses são dois polos? Vários polos. Ah, vários polos. Tipo, espalhados pela cidade. Certo.
E aí a gente divide o grupo de atletas, né, para poder dar aula para elas. E vocês que treinam os meninos? Sim. Aí cada uma das atletas pega um grupo. Isso mesmo. Que coisa boa. Mas isso é fantástico, né? Sim. As meninas se empolgam muito? Muito. Imagina, tem meninas de 5 anos, assim, são muito pequenininhas. Ai, é que muito amor. Bonitinho de ver. É. E vocês também se realizam ensinando? Com certeza. É. Quer falar um pouquinho sobre isso também? Sim. Acho que a parte principal do projeto, além de formar atletas, é formar pessoas de bem, né? Sim. Com caráter, fundamental. Com ética e disciplina, porque eu acho que o esporte disciplina faz isso, e né? Limites, né? Exatamente. Ele educa, ensina, né? Então, acho que essa é a parte que a gente visa também. Como a Madu falou, são atletas. Então, atletas o quê? Disciplinadas, com horário, respeito. Então, a gente vai passar um pouco do nosso conhecimento para elas, mas principalmente essa parte. Então, a gente vai deixar o nosso convite estendido a todos. Todas as meninas, né? Não importa se é de Lages ou não. Que vocês venham fazer parte da equipe e dos polos. Então, tá estendido aí o convite para vocês. E quem comanda essa parte das escolinhas é a Rafa, né? Que cuida das categorias de base até o LESC, que é sub-16, né? Certo. E assim, ó, essas meninas, elas têm alguma outra ligação com vocês fora esse horário, não? Elas vão assistir os jogos? Elas acompanham os jogos. Fazem a torcida, então? Sim. É uma torcida já organizada? Ou ainda... Tá organizando, né? É. Uhum. Então, e como é que é o dia a dia de vocês na casa do atleta? Então, primeiro período geralmente é parte física, né? Que é agora com o Pedro. Depois, no período da tarde, a gente faz trabalho com bola. Às vezes vocês fazem a manhã inteira essa parte física? Ela deve durar em torno de uma hora e meia, né? Ah, tá. Um trabalho bem intenso. É mais questão de intensidade. Certo, do que de tempo. E então, no período da tarde, aí a parte com bola, né? Então, ali, tática, daí é treino técnica, mesmo. Uhum. Jogadas, entre outras variáveis que podem existir ali. Uhum. Cada polo tem um horário diferente, né? O adulto e o sub-20 treinam juntas, e o sub-18, que é os joguinhos e o LESC, treinam um horário separado. Certo. Então, aí cada categoria vai tendo o seu espaço e horário, né? Uhum. Então, aí vai tendo as suas subdivisões. Uhum. E daí depois, quando vocês retornam? Aí o pessoal vai para a faculdade, porque tem que estudar, né? Uhum. Assim como as meninas dos todas polos, estão na faculdade. As meninas do grupo também têm que estar na escola, claro. na faculdade. Certo, todas estão na faculdade. Praticamente todas as atletas fazem faculdade. O time proporciona bastante momentos de prazer e, além disso, ainda proporciona o estudo para a gente, né? Sim. Então, é uma a parceria formação, da Uniplac, né? Junto com o time, muito importante, né? Então, acho que era o que faltava, assim, para dar uma crescente para o time. E hoje a Uniplac conseguiu fazer essa parceria e está ajudando muito o grupo. E aí, para o ano agora, o que é que vem pela frente? Então, agora vem... Segundo semestre. Libertadores, que a gente acha que vai ser no Peru. Esperamos. No Peru? E a gente inicia na Copa do Brasil... depois estadual adulto, JASC, então tem bastante coisa, tem o sub-20, né, que é com elas daí. A gente jogou sexta-feira o sub-20. E o que é o sub-20? É um estadual onde reúne todas as categorias, todas as cidades do estado, assim, times, né, formados. Então deve dar em torno de cinco equipes, né, o estadual do sub-20. Uhum. Então, elas iniciaram agora, primeiro jogo, e aí chance de ir mais além aí. Pois é, e o que mais vocês querem falar para nos deixar bem informados ainda a respeito das leoas? As meninas que forem nos polos, só irem com roupa apropriada, né? Que é uma bermudinha, uma camiseta. E quem tiver alguma dúvida, só seguir a gente nas redes sociais lá, Leoas da Serra. Quais são as redes sociais que vocês têm? Tem Instagram, tem Twitter, Facebook. O time tá bem atualizado. Uhum. Então, só pra gente deixar no ar, né? Isso. Então, Instagram, Facebook, Twitter, e se alguém tiver alguma dúvida, né, pode tirar lá. E acho que horários de polos, essas coisas assim, daí só entrando em contato. E precisa fazer inscrição? Não, é só ir lá no dia, né,
tá, se quiser naquela já treinar, uhum. Isso, daí já só ir com a roupa apropriada que já pode começar o treino. Não é gratuito, né? Certo. Então isso é bem importante que todo mundo saiba, que é um polo gratuito, então só ir lá e tá bem preparado e com muita vontade. De 6 a 16 anos, gratuito, então isso. Em qualquer escola. Qualquer escola que tiver o polo. Ah, em qualquer escola que tiver o polo, né? Isso. Polo das Leões. Isso. E o que, que vocês acham, assim, que melhorou na vida de vocês depois que vocês começaram a fazer parte desse time? O que, que mudou na vida de vocês? Acho que tudo mudou, né? Por exemplo? Que, no meu caso, né? Hoje eu sou reconhecida em vários lugares que eu vou. Muitas pessoas comentam e falam. Adquiri cultura, conhecimento próprio, né? Individual. Também o time te incentiva a fazer, estudar, então isso também colaborou para o meu crescimento pessoal. E a gente aprende a ter disciplina, aprende a ter caráter, aprende a ter ética, né? Então acho que tudo isso aí somou muito na minha vida. E tu, meu bem, o que, que mudou na tua vida? Ainda nem deu tempo de ver? Mudou muita coisa, porque acho que é um sonho de qualquer atleta estar aqui. Uhum. Eu deixei minha família de muito longe para estar aqui realizando um sonho, que não só o meu, deles também. De me ver jogando, de ser vista, de ser reconhecida. Ok. E Madu? Primeiro de tudo, a gente amadurece muito rápido, né? Porque o convívio em grupo, ele não é fácil, né? Então você tem que se adequar e aprender a conviver com outras pessoas, com culturas diferentes, né? Então eu acho que isso é bem, bem legal, assim, você cria uma maturidade que você, às vezes, nem imagina, né? Eu acho muito interessante. Qual é a média de idade entre vocês? Bom, na casa, a gente, hoje em dia, tem meninas de 15 até 24 anos, né? Uhum. 24, 25. Então, como eu falei, são faixa etárias bem diferentes, são anos de experiências bem diferentes e é muita experiência ser passada, né? Então, nós estamos falando, então, do aprendizado. E esse aprendizado é uma coisa que vocês levarão para a vida também, né? E esse convívio social, acho que também é muito enriquecedor. Dentro das pessoas que a gente conhece, né? É muito bom, como falei antes, a cultura que a gente adquire dentro dessa modalidade, não tem como descrever, assim. A gente pega bastante no pé da Bela, pelo sotaque e tudo, pelo jeito de falar, né? Sim. Meu, muda muita coisa, então a gente vai aprendendo a cada dia. E é como a Madu falou, a gente tem que ter paciência, tem que ir vai jogando um pouquinho aqui, um pouquinho lá e vai melhorando, isso a gente aprende, né? E vocês já foram pro exterior? Então, acho que a gente aqui ainda não, né, o nosso grupo, mas meninas que estão no grupo já foram, né? Nem é o caso da Mandinha, da Diana, da Tiga, que é a pivô do grupo, né? Então, muitas já tiveram experiências e a gente está aí ansiosas por essa também. Claro, imagina, né? Ir para o exterior, levando ainda a bandeira das leoas, é o máximo. Meu Deus, defender o povo lagiano é uma coisa muito boa, né? A gente teve os jogos aqui no Jones e eles estão sempre comparecendo, a torcida está sempre ali. A gente recebe muita mensagem de carinho, muito incentivo, né? Então isso é muito bom. A gente vai e com uma certeza muito boa no coração. Então o pessoal que está indo e que está assistindo, a gente acredita muito no nosso trabalho. Então isso melhora ainda mais tudo. E olha, que eu tá posso dar testemunho para vocês, porque eu recebi vários pedidos, né, das nossas telespectadoras, de fazer uma conversa com vocês, e só porque nós não tínhamos conseguido horários. Os nossos horários é que não estavam compatíveis, né? Mas fazia já um tempo que eu estava tentando trazer vocês no meu programa, e a pedidos, né? Então, e eu vejo também que é uma coisa, outra coisa interessante que vocês não falaram, mas que eu percebo, é as mulheres se interessarem por futebol, né? Eu, por exemplo, não entendo absolutamente nada de futebol, né? Talvez até não esteja fazendo as perguntas devidas, mas assim, o fato das mulheres agora estarem indo assistir, estarem formando essa torcida que vocês estão falando, estarem sendo incentivadas a jogar também, né? Eu acho que isso é uma coisa muito boa, porque o futebol,
eu vejo assim, ó, que é, eu sou professora, né? Então eu sempre vi assim, meus amigos da educação física, eles comentarem que o futebol, e a gente percebe também, né, nas poucas vezes que eu assisti, como os homens interagem entre eles enquanto equipe, que as mulheres não aprendem. Né? Então, esse olhar do todo, do campo, é uma coisa que a mulher não tem, né? Que ela tem que desenvolver, tem que ir atrás. Então, o homem, ele já tem isso muito mais aguçado. Por quê? Porque o futebol traz. É, então, ele chega no campo, ele observa o campo inteiro. Ele tem a noção do espaço, de onde estão os seus companheiros. Quer dizer, ele tem a macrovisão. A mulher não, né? Ela precisa desenvolver. E o futebol vai trazer isso para a mulher. Ou a questão também de trabalhar em equipe e não levar para o lado pessoal é uma coisa que os homens também aprendem muito no futebol. Né? Então, eu te dei uma rasteira, ou eu te bati, ou qualquer coisa, saem dali amigos. Né? As mulheres já, Deus o livre, né? Já são capazes de se pegarem pelo cabelo e tal. Por quê? Porque elas ainda não sabem distinguir o lado profissional do futebol do lado pessoal. Né? Então, precisa desenvolver. Entre tantas outras coisas que o futebol traz nesses pequenos ensinamentos. Quer dizer, são pequenos, mas no conjunto eles fazem muita diferença. Então eu vejo como um grande ponto positivo a mulher aprender futebol. Porque ela aprende a fazer um trabalho de equipe, ela aprende a ter respeito por posições diferentes, ela aprende a ter essa macrovisão, né? Entre tantas outras coisas que o futebol ensina. Então eu vejo que este é o grande legado que vocês vão deixar. É incentivar e fazer com que as mulheres se apaixonem pelo futebol, que hoje é um jogo mundial, né? E nós temos que incentivar, porque o Brasil e o futebol, você sabe, né? É a nossa paixão. Nossa paixão. É, porque nós mesmo não entendendo muito de futebol, nós leigos aqui, né? Mas a gente ama o futebol. A gente sabe a importância que ele tem para nós, para todo mundo. Né? Principalmente para os nossos atletas. Né? As divisas do Brasil que vão lá para fora e tal. Quer dizer, tudo isso é muito importante. Então eu vejo que esse é o grande legado de vocês, meninas. É, assim, sobre a parte da mulher dentro do futsal, né? O que acontece? A gente ainda tem uma gama muito grande de preconceito, né? Mas aqui dentro da cidade, hoje, a gente já não identifica mais isso. Muito pelo contrário. Já transita as pessoas, normal. Meu, te veem com a camisa ou te identificam. Meu Deus, é das Leões da Serra, não sei, bate uma foto, um autógrafo. Claro. Então, essa parte a gente já ultrapassou. Uhum. Acho que... Claro que a gente tem muita coisa ainda para passar, né? Porque existe o preconceito, ele tá ali. Mas essa vivência não acontece mais assim com a gente, né? Tanto que a gente vai em colégios, faz amistosos contra os meninos. E no final é sempre muito bacana. É, vários elogios, né? Sempre agradecendo. Então, acredito que essa primeira barreira a gente ultrapassou. E a parte... É o legado de vocês. É, acho que a parte da... de posicionamento de quadra, posicionamento de equipe, né? Isso aí tu vai desenvolvendo. Hoje, como a equipe é muito profissional em todos os aspectos, tu não pode levar as coisas que acontecem dentro de quadra para casa ou o que acontece na casa para dentro de casa, para dentro da quadra. Então, a parte da visão periférica, como eu falei, hoje é muito profissional. Então, ou tu tem... E tu tá ali por merecimento, tu tem a visão periférica, tu vê o espaço, tu entende o jogo. Que tudo foi um aprendizado, tá? É, exatamente, mas começou lá no pó. Sim, claro. Né? Então começou lá de miudinha pra exatamente. Hoje a gente desenvolver isso tudo que talvez o homem tenha mais facilidade, mas não quer dizer que a gente não possa fazer também. Com né? certeza. É que a mulher não tinha chance de aprender. Ou se tinha, elas eram muito limitadas. E o futebol traz isso, ele liberta a mulher pra essas coisas, né? A que posição você joga? Eu jogo de ala. Gosto de ir pra um drible, uma brincadeira. Defina ala. Ah, vamos supor, existe um back que é na frente do goleiro ali, certo. Né? E joga de frente pro jogo. Aí na lateral direita tem um ala. Uhum. Lateral direita. Na ala, né? Na verdade, no futsal a gente fala ala, né? Ala direita, ala esquerda. E um pivô. Certo. Então eu jogo na ala, que é a característica é mais de drible, correr mais.
Então, mas hoje não existe posição marcada para atleta de futsal, né? Tem que fazer todas as posições, um pouquinho de tudo. Claro que cada atleta tem uma característica mais sua, né? Mas não só é ali que eu jogo. Certo. E a Bela? Jogo de central. Central? Gosto de dar passe, armar o jogo. Certo. Uhum. E a Madu? Eu sou goleira. Mesmo, Madu? Sim. Nossa, fica ali entre a cruz e a espada. É uma posição que eu acho que fica numa tensão, não? É, bate nervosismo de vez em quando. Uhum. Mas é, tem que ter paixão mesmo. Claro. Porque você tá ali pra tomar bolada, pra tudo, né? E depende bastante também de você, né? Sim, com certeza. Hoje em dia, goleiro é 50% do time, né? Pois é, responsabilidade. Que legal. Mas, meninas, olha, eu quero desejar assim, um sucesso para vocês, agradecer a presença de vocês aqui e dizer que nós estamos aqui também sempre à disposição. Quando vocês precisarem de alguma divulgação, alguma coisa, nós estamos juntos com as Leoas, com certeza. A gente queria agradecer o espaço, ficamos muito felizes com o convite, né? Infelizmente a gente não conseguiu vir antes, mas deu não, certo tudo bem, agora. Claro. A gente ficou. Sinal que vocês estavam ocupadas. É, trabalhando, né? Com certeza. Firme e forte. E obrigada pelo espaço, né? Eu que agradeço muito a presença de vocês aqui. E um grande abraço, só desejo para vocês o melhor, que vocês estão levando o nome da nossa cidade, estão empoderando nossas meninas, nossas jovens. E estão servindo de referência. Então, só temos a agradecer a vocês. Certo? Então, um grande abraço para vocês. E para você que esteve conosco, um grande beijo e até a próxima semana. Estamos encerrando Simplesmente Maria, Orgulhosamente Mulher.